vitória extremamente importante. Todas as circunstâncias do jogo davam um peso ainda maior para os meninos. A oportunidade de estrear a nova arena, que é muito boa, e para a gente foi muito importante vivenciar isso, para os meninos principalmente, que daqui a pouco vão ter a oportunidade de estar jogando no time de cima e vivenciar isso. Essa oportunidade que a direção deu para a gente foi muito importante. A torcida veio, apoiou, compareceu. E a gente, com essa vitória, entra na zona de classificação do Campeonato Brasileiro. Nosso grande objetivo é passar as semifinais e, consequentemente, as finais da competição. A gente tem feito um ano muito consistente, muito equilibrado, ganhando bastante jogos. E a gente agradece muito o torcedor do Botafogo. Espera que a gente consiga atingir os nossos objetivos depois dessa grande vitória aí sobre o Grêmio. Pô, fico muito feliz de ter feito o primeiro gol da Arena. A felicidade maior de ter saído daqui com a vitória. O time foi bem durante o jogo, a gente conseguiu controlar a partida. E é isso aí. A gente vai firme juntos, unidos, em busca do título, em busca da classificação, primeiramente. Nosso time é muito forte e a gente tem totais chances de chegar. Torcedor Alvinegro, eu conto com vocês para nos apoiar em todas as partidas. Um abraço.